We've arrived. Is this? Are we back in Tokyo? Yes. This is Joine University's medical research lab. We came here through the Bethel terminal. That form just now. Explain yourself. Archangel Abdiel. Voz do Serafim da Betel, Arcanjo Abdiel. Am I to understand you went against the condemnation? Answer, boy. Bethel will have no mercy for one who violates the will of God. Eita, preula. Wait! Master Abdiel! I don't know what led to this, but he is an innocent bystander. Please forgive him. The saint. Furthermore, we both know God's laws are not so easily broken. Unbreakable, even. Then, how would you account for this? Allow the Japanese branch to look into it. Though, what I can tell you is that this is the one they lost all those years ago. Respectfully, Master Abdiel, I heard you were in command at the time. In which case, I would have imagined you'd be elated by the return of your subordinate, not angered by... Caraca! Se põe no seu lugar. Very well. However, I am placing full responsibility on the Japanese branch to investigate. Man, talk about scary. What's up with her? So that's the Archangel in charge of headquarters. Mm-hmm. I was starting to worry about all of you. Nevertheless, welcome back. I think an explanation is in order. Que bom que você sabe. Would you mind joining me in the meeting room? Que bom que você sabe. Olá, rapazes, como é que vocês estão? Espero que sejam bem-vindos aí a mais um episódio de Shurigami Tensei 5 Vengeance. E neste episódio, conseguimos voltar para a Tóquio, a nossa casinha, depois de sair daquele mundo lá. Mas a gente vai descobrir uma verdade meio impactante, até porque nada é o que realmente é. E é claro, a gente vai ter que decidir o que fazer das nossas vidas daqui em diante. Se bem que um certo evento vai bagunçar um pouquinho as coisas. Bom, antes de mais nada, vamos ao nosso pequeno tapadrão. Pega um vídeo e pedido que chama os amigos, bora se divertir, mas antes de deixar de cagar esse coração. Se não for inscrito, já aproveita e se inscreve. Bora lá. Você decidiu ir à sala de reuniões onde está esperando. Now, where do I start? Desde o começo, minha filha, só vai abrindo a boca. Oh, but first, who are you? Your uniform is from St. Marina Girls High School, right? I'm Yoko Hiromine. For personal reasons, I'm not actually attending school right now. We met her in this version of Tokyo that looked like a wasteland. She helped us when we were attacked by a demon. Oh, I should probably mention that I'm working with the Bethel Japanese branch, and I have the power to fight demons. But how are you able to fight against them? I've possessed this strange power for a long time. Some have even called me a saint. My potential was even recognized at school, and I was taught how to exorcise demons. Learned at school, huh? Fascinating. I'm the same way, Hiromine. I've had spiritual powers ever since I was little. And everyone at Bethel calls me the saint.
I'm using my abilities to work with the Japanese branch, just like Atsuta. But never mind that for now. I should explain about that world of demons you saw. If I told you the Tokyo you'd been living in this whole time was a lie, would you believe me? Huh? 18 years ago, something happened in the Chiyoda ward of Tokyo that suddenly erased the city from the rest of Japan. Its population of over 10 million people was wiped out in a matter of minutes, lost to the netherworld. What are you talking about, Isonokami? We've been living in Tokyo as far as I can tell. You want to try explaining that? The Tokyo you're referring to is an act of God. Through his miracle, Tokyo and its people were perfectly recreated. No one suspected a thing. An act of God, 18 years ago. You mean everything up until now? It's all been fake? Ainda é falso. That's impossible. The real Tokyo has been completely overrun by demons. As if one Tokyo wasn't enough, the demons now covet the other, and all for our souls. Though we are few, that is what the Bethel Japanese branch fights to protect. I hope the saint has cleared things up for you. Apologies for dragging you into this. Hey, haven't I seen you somewhere before? Do seu lado. Dois são iguaizinhos. My name is Koshimizu. I'm in charge here, in addition to being Japan's prime minister. Primeiro-ministro do Japão, diretor da Betel. Wait, as in Director Koshimizu? One of the top-ranking officials in the Japanese branch? He and the Prime Minister are the same person? Ooh. Indeed. Glad to see you made it back in one piece, Atsuta. Now that you've been made aware of what happened to the real Tokyo, it's best I enlighten you as to the true state of the world. To put it plainly, the forces of order and chaos are currently clashing behind the scenes, locked in an ongoing battle unbeknownst to mankind. Demons seek human souls. If given the chance, they would flood the real world in an instant. They are extremely dangerous. That's why Bethel Japan is dedicated to protecting Tokyo and keeping the demons at bay. The demons are relentless, however, and the unfortunate truth of the matter is that we're woefully lacking in manpower. In fact, Bethel's strength is so short of the mark, we've been forced to rely on students such as Isonokami and Atsuta for help. É o desespero batendo na porta. I heard the report. So, you're a demon exorcist from St. Marina Girls High School. That place is HQ's jurisdiction, but I'll put in a word. Could I ask for your strength in service of Tokyo? No way! Is that something I could help with too, Mr. Prime Minister? Será? You mean protecting Tokyo? Yeah! I'll do whatever I can! Só que você estava até agora escondido. Does I? Look, I'm borderline useless at school, and I'm always making trouble for other people. But even a guy like me wants to be someone people can turn to, just like the honor students. Thank you. I admire your courage. I've heard about you. So you fused with Aogami, is that it? I'll be asking for your cooperation as well. Sorry, but I won't take no for an answer.
Tudo bem, né? Good to see you're on our side. You as well, Hiromine. Would you lend us your demon exercising abilities? If I can operate alongside him, then I'll do it. I have no objections. Thank you for your assistance. I'm thankful the Protofiend returned safely, though I've never heard of it fusing with a human before. I played a role in Algami's creation myself. I'll be running a variety of tests later. Algami, I'd like to examine your memory data. Make your way to the research facility later today. Understood. I'll visit with the rest of you some other time. For now, I want you to go home and get some rest. Sir! And lastly, Yuzuru Atsuta. Well done in coming back unharmed. Your summoning skills must have improved. I'll be sure to grant you an even stronger demon companion next time. Thank you, sir. Tudo é uma mentira. Nada é verdade. Fico feliz em ver que todos vocês voltaram a salvo. E vejo que o Gami também voltou. Uma grata surpresa no fim das contas. Right. Vários preparativos para que vocês demais recebam permissão como integrantes da Betel. Assim vocês terão acesso ao terminal e ao treinador virtual. O treinador virtual está no edifício de dieta de Tóquio, dentro do submundo. Creio que você já esteve lá. Eu também instalei um mini terminal no seu quarto de dormitório. Pode usá-lo quando bem entender. Pronto, por hoje é só. Você pode descansar. O treinador virtual permite que você desafie antigos inimigos em uma luta ou várias vezes. Ao escolher várias, você tem a opção do modo desafio, qual os inimigos ficam mais fortes cada vez que são derrotados. Independente do tipo de batalha, a derrota significa fim do jogo. Então é recomendado salvar antes de usar o treinador virtual. Não faça merda. I'm glad we're both all right. Let's work together to keep Tokyo safe. Dude, I get to protect Tokyo? How cool is that? Como a gente não sabe ainda, mas tudo bem. I'm gonna be fighting alongside all those big names at school. Me? A big reason I don't do all that well in school is because, honestly, I'm just not very confident in myself. Even though my parents aren't divorced, they really don't get along. So I guess I've always just been looking for a way to fix things. But if I side with my dad, my mom gets all pissed. And it's the same for my old man if I ever side with my mom. I don't know what's right anymore. Protecting Tokyo from demons, though? Tenta agradar todo mundo. That's gotta be a good thing. Uma personalidade no ifs, própria. Ands, or buts about it. So this is the Bethel Japanese branch. It looks like we really are back in Tokyo. I'm relieved we were able to escape the Netherworld. Thank you. Right. I should apologize for hiding the fact that I was involved with Bethel. I didn't want to get you involved, but I also didn't think the situation would become as dire as it is now. Mas chegou esse ponto. We should probably head back. We've got school tomorrow. What about her? I should get going as well. I'll see you later. Esse é o mínimo dos nossos problemas.
Hello. Demimura, certo? Prazer, eu sou uma das pesquisadoras de Betel. A propósito, você tem usado as essências? Ainda não sabemos muito sobre elas, mas elas são úteis, sem dúvida. Então seria ótimo se eu pudesse usar uma habilidade como a Rama. Que tal? Acha que consegue aprender Mahama? No momento você é o único capaz de usar as essências. Você me faria um grande favor se me deixasse coletar dados da prática. Aceitar pesquisa essencial? Sim. Pesquisa essencial. Thank you. Agradeço de coração, vai me ajudar muito. Quero investigar os efeitos das essências no corpo dos usuários durante o uso. Vale comigo de novo assim que você aprender Mahama. Essa é uma questzinha que a gente pega, depois a gente vai pegar uma outra quest. Tem duas quests de DLC que eu quero ver se ainda estão aqui tranquilos. Entendeu? Porque eles não colocaram alguns ícones de DLC, eu não sei como que tá a questão das DLCs. Mas tem umas DLCs que eu vou fazer agora no meio, eu não vou fazer separado que nem eu fiz na outra série, entendeu? Episódio específico pra isso. A gente vai fazer tudo no meio aqui. Onde é que eu tenho que ir mesmo? Muito do... É o dormitório, caramba. Pera aí. Opa. Opa. Ei, você. Quase nunca te vejo fora da escola. Você é um devorador de livros, né? Chegou na hora certa. Preciso de um cara com conteúdo. Se tiver tempo, pode me ajudar a responder uma enquete? Em busca de conhecimento. Cheio de atitude. Não, valeu. Sério. Tá bom. Então me avisa quando estiver pronto. Em busca do conhecimento. Dá um cache para esse telefone. Se você precisa responder, eu escrevo. Quem vai enviar? Tanto faz. Não esquenta. Primeira pergunta. Bebê humano. Um cadáver humano. Uma cebola. Cadáver humano nasce dos restos daquele que falecem e não foram devidamente homenageados. Bem, pelo visto você tá mandando bem. Continua assim. Próxima pergunta. Na hierarquia dos demons, qual é o nome do espírito maligno que serviu a inspiração da palavra demônio? Pocadaimon, Hierodaimon, Agatodaimon, Unidunide, Salame Inglês, que foi você. Kakodaimon. Na verdade dizem que Agatodaimon são os demônios bondosos. Tem. Lá vai a última, a terceira pergunta. O que você precisa fazer para espantar, ativar o espírito que adora omeletes? Inundar a casa, acender uma vela, fazer um retrato. Inundar a casa não faz sentido. Nem fazer um retrato. Acender uma vela? Tá bom. Acertou de novo. Seria difícil espantar e ativar sem uma vela purificada pela igreja. Respondendo todas as perguntas. Tudo graças à sua ajuda. Em busca de conhecimento. É a missão do ET Bilu. Amuleto da Ordem Traiçoeira. Com dois demônios de alinhamento, escuridão, lei juntos, a habilidade maga de chuvas da ordem pode ser usada. Basta recuperação de PM de todos os aliados. Adiciona um ícone de pressão de turno para o seu próximo turno. Asas aplicadas, Viu e Raptor. Na verdade, foi uma pessoa de clube do ocultismo que me entregou o desafio. Eu pedi pra sair com ela, mas ela respondeu. Só se responder essas três perguntas. Olha, e agora passei no teste. Ela não vai ter escolha a não se aceitar. Olha, ela respondeu. Não saio com gente que trapaceia. Hã? Como assim? Ela viu tudo? De onde? É clarividência? Chegou em edição? Uau, o clube de ocultismo é incrível. Bom, talvez eu só devesse entrar pro clube de ocultismo, mas primeiro eu preciso passar na biblioteca pra estudar. Toma!
Toma, trouxa. Acho que não tem mais nada. Opa. O túnel que a gente foi, escola secundária. Vamos pra lá. Dormitórios? Vamos pro dormitório? Vamos. Pra onde quer ir? Seu quarto, telhado do dormitório. Vamos pro telhado, vamos ver o que acontece. Não há ninguém aqui. Ah, então pra que que deu a opção? Vamos pro meu quarto então. Bom, vocês me dão umas opções assim. Quer que eu faça o quê? O seu quarto, dormitório estudantil, escola secundária, você tem acesso a... uma cama e um pequeno terminal. Após terminar uma missão principal, elimina a cama, pode continuar a história. O pequeno terminal da mesa funciona como terminal maior no laboratório de pesquisa médica. Ok. E dormir? Sim. Nossa, um pequeno terminal. Olha o tamanho do terminal que instalaram. Eu deveria descansar. Did you know? All gods in existence were born of a single entity, sprung forth from the one ruler of this world. When the reign of a god begins, tradition dictates that a new world shall rise, manifested of the god's knowledge. However, the knowledge of the gods was stripped away and settled instead into the paltry souls of humanity. Hence, the gods no longer possess the capacity for creation. All this is the doing of the Creator. It is the law. The order he brought forth upon assuming his mighty throne. In this world the God of Law has forged, humanity continues to evolve and to thrive. But his so-called order is nothing more than a glorified cage. In ancient times, humanity had true freedom. Your form is that of the ancient gods, Nahobino. There are none who stand closer to the throne than you. You must learn the true shape of the world, as it was always meant to be. It is imperative that your eyes be opened. Isso é novo. Ontem foi uma bagunça, né? Fico feliz que esteja bem. Bem é um pouco demais, né? É, eu entendo. Aconteceu muita coisa, né? Eu também ficaria perdida se essa coisa de amor de Deus com conflitos sobrenaturais. Mas todos os deuses ao redor do mundo estão trabalhando juntos para manter a paz. Vamos manter em segredo o que aconteceu ontem, tá? Por enquanto podemos voltar a ser sempre estudante colegial. See ya! Bem, vejo vocês por aí. Vejo você por aí. Não quero falar com você, não quero falar com você. Vocês não têm nem rosto direito. Vocês
não são interessantes. Nenhum de vocês. Olá, as merdeiras. Elas não têm nem rosto direito e quer fazer merda pra cima da outra. I can't stand her. How long do you think until she cracks? I can't wait to see her break down in tears. Tahori Itsushima. I can't take this anymore. Why me? Why is this happening? It's all their fault. I wish they'd all just disappear. You seek power. What? Who's there? Não responde, minha filha. Não responde. Não tô bom pra você, não. Oi. Oh, my brother told me what happened yesterday. Uhum. Tao returned after that, so we went back together. Thank you for helping my brother. Oh, that reminds me. Are you free after school today? Se não acontecer nenhuma tragédia, sim. Claro. Well, I was just hoping you could help me with something. You remember that dream Tao was talking about the other day? It reminded me of this weird dream I've been having since I was little. A prince from another country comes specifically for me. Well, even back then, the idea was kind of embarrassing, to be honest. Oh, but the prince wasn't riding the typical white horse and all that. He sailed a boat through the night sky. Strange, huh? And essa question, it's weird. On the days when I have that dream, I always wake up feeling a little less sick than usual. Ever since I remembered it, I can't seem to get the prince out of my head. And after a while, well, I had this thought. What if this isn't just a dream? What if it's real? Or it's some kind of, I don't know, a vision. Maybe it's trying to tell me something important. But I don't know the first thing about interpreting dreams, so I'm not sure what to do, if anything. Doesn't our school have an occult research club or something? If you happen to know anyone in that club, could you ask them about my dream for me? Algumas missões possuem restrições de quando podem ser aceitas e concluídas. Após a história progredir até um certo ponto, as missões não podem mais ser concluídas, portanto é recomendável priorizá-las. Você receberá uma mensagem de aviso quando aceitar esse tipo de missão. Essa missão está disponível por tempo limitado, é recomendado concluí-la o quanto antes. Príncipe dos meus sonhos, aceitar a missão? Sim, essa missão é nova. Oh, thank you so much. Just so you know, though, I have a lot of bad days, health-wise. I end up having to take time off from school sometimes. If you hear anything, please let me know as soon as possible. Bom. Sorry I'm imposing on you so much, but I hope you can help me. Provavelmente é... Não, não é aqui. Ué. Fica onde, então?
Não. Ué. Morning, man. Nice being back home again, huh? Uhum. É bom, mas tipo, eu preciso. Me? I stayed in Bethel. Got this big lecture about how this demon summoning stuff works. Tá. And the Bethel guys even said I've got this natural talent for it. Okay. Can you believe that? That means I can protect people. Like a real hero. So, I'm gonna give this all. Anyhow, sorry to bug you. See ya! Ok. Na verdade, você me incomodou um pouco, porque eu tô procurando onde é que eu vou pro segundo andar. Pra falar com esse pessoal do negócio. What is it? Ah, sai daqui. Eu sou do clube pesquisador curto. Precisa de alguma coisa? Príncipe que navega pelo céu noturno. Não tenho como te ajudar, não, desculpa. Mas é uma pessoa aqui que adora mitos e contos de fadas antigos. Normalmente vejo ele depois da escola no segundo andar. Você deveria conferir lá. Depois da escola no segundo andar. Mas a gente não consegue ir. O treino de amanhã foi muito pesado, mas temos uma partida em breve, então. Tá. Não é isso que eu quero. Segundo andar, depois da escola. Peraí, que e eu acho que vai pro segundo andar. Monstros? Não, não quero saber de monstro nenhum. Parece que o trem atrasou de novo, tá? Não quero saber de trem, não quero saber de vocês. Tchau. Vazem daqui. Ah, você é quem... Não, não quero saber. Não! Good morning, sir. Tá, beleza. Good morning, everyone. Today we have a transfer student joining our class. This is Yoko Hiromine. It's a pleasure to meet you all. I hope we get along. As of today, she is a fellow student, so help her out with whatever she may need. That's it for today, everyone. All rise. Thank you, sir. I transferred over here since we'll be working together for a while. É um prazer. A Betel me dá medo, a Betel me dá medo. Yeah, I can definitely see why. Bethel thinks everything they're doing is for the best, like they're objectively right. Mm-hmm. Anyone who's convinced they can do no wrong, I think that's worth being scared of. Best to keep on our toes. Well, anyway, I would have loved to walk home together. But apparently I have to talk to some teachers. Mm-hmm. I'll see you later, okay? Ok. Take care. Essas perguntas que tem um negócio assim na tela, pum. Elas interferem no alinhamento, tá? Hey there. O Rami já foi embora. Sim, beleza. Vou começar com os professores e você. Meu Deus do céu, sai daqui. Eu preciso ir pro segundo pro corredor procurar a pessoa do hey. Clube. Não. Ah, para de inveja. Trouxa. Yo. Pessoa famosa, não quero saber. O vídeo da criatura viralizou, o problema é dela. Não é você, né? Não.
Não, você é só uma fofoqueira. Hey. Tá, tchau. Oh, hey. Oi. Look, can I talk to you about something? Not right now, just when you've got time. Ok. Claro, sou todo ouvido. Thanks. But I can't really talk about it at school. Maybe on the dorm roof later tonight. See you then. Tá bom. Vamos tentar... Ô, criatura, você, por acaso? What is it? Pergunta pra mim, especialista em mitos. Você falou com a pessoa certa? É isso mesmo que eu quero. Você contou o que ouviu. Príncipe navegando pelo céu noturno. A primeira coisa que veio em mente é sim, o deus mesopotâmico da lua. Há muitos mitos sobre os deuses lunares ao redor do mundo. O fato de ser um príncipe pode ser uma pista. Pelo menos exclui as deusas. Hey, por falar nisso, you know... você mencionou que a menina que teve esse sonho fica doente com frequência, né? E que ela fica melhor nos dias que tem esse sonho? Essa história é semelhante à de Khonshu, o deus egípcio da lua. Ele ajuda a curar uma princesa doente. O nome Khonshu significa viajante, e os antigos egípcios acreditavam que o movimento da lua indicava a passagem dele pelo céu noturno. Com base em tudo que me contou, tenho certeza de que esse é o deus que está procurando. Espero que ajude. É... Gostei que eles colocaram essa quest desse jeito. Vocês vão ver mais pra frente. Pra quem não conhece o jogo, vai ver mais pra frente. Eu gostei porque eles meio que... Como fala? Implementaram umas questzinhas extras legais. Quero muito falar com a outra, se eu puder. Hi there. Olá. Tá sentindo mal hoje? Quem era aquela? Tá sentindo mal hoje? Oh no, nothing's wrong with me. Itsukishima was hurt, so I just wanted to help a little. The nurse is out for the day, so I just did what I could. Look, do you know how Itsukishima's been getting these injuries? I don't know how to say this, but those bruises couldn't all be accidents. I wish I could help. I hope she's okay. I wish I could help. I hope she's okay. Você vai contar pra mim aqui descobrir o clube de pesquisa do oculto? Sim. Oh, descobriu alguma coisa? Did you get any answers? Você contou que descobriu sobre Khonshu. That's amazing. I never knew Egyptian mythology had a god like that. So his name is Khonshu? This is so exciting. I didn't expect you'd find a myth that matched my dream so closely. So he saves the ailing princess and then returns to the moon. This feels like, well, a lot to take in. I wonder what it's like in Egypt. My health's always been too fragile to travel anywhere too far. So I've never been outside Tokyo. I bet the sun feels brighter there. I can't even imagine how the air must feel and smell. It's probably different from Tokyo in every way. To me, it may as well be another world. Wait, something feels kind of weird. In the story,
Khonsu saves the princess of another country, right? Mm-hmm. But I'm not a princess. Not even close. So why am I seeing a prince from the moon? Then again, I'm probably overthinking this anyway. It's just a dream, after all. Still, it seems really interesting. Maybe I'll check out some books on Egyptian mythology next time I go to the library. Thank you for everything. This isn't much, but you deserve something for all that. Concluiu a missão, príncipe de seus sonhos. Lata de geleia. Pro lado errado. Hello. Yesterday was eventful, wasn't it? Sim. I taught Dazai how to summon demons afterwards. Hmm. He picked it up fast, and Bethel certainly isn't complaining. I just don't know if it was right. He was an ordinary student with an ordinary life, and now I've drawn him into this conflict. He's a soldier in this war now. I chose to fight of my own volition. But Dazai, not just him. I dragged you into this as well. If I'd been more capable, more powerful, maybe I could have handled this on my own. But if I want to be stronger, I'll have to do my part on the front lines. Especially now that we have new power on our side. Let's both keep at it. We'll make sure Tokyo stays safe. E ficará. Aliás, uma coisa que tá me incomodando. Obrigado. De passar por ela, mas ela parece muito deprimida. Deve ter acontecido alguma coisa. Ela sempre pareceu tão forte e linda também. Sinceramente, eu meio que admirava ela. Digo, não que ela fosse notar alguém como eu. Mas assim, é muito triste ver ela assim. Quero muito ajudar. Mas somos a ninguém. Então, se você ficar pensando desse jeito, você não vai fazer merda nenhuma. E não é assim que se pensa. Mas tudo bem. Né? Que é pro telhado do dormitório. Hey there. Thanks for coming. É sobre Sarori Tsukishima. O que queria falar comigo? É sobre ela? How'd you know? Yeah, I'm worried about her. Sahori's a friend. Well, my best friend, really.
It's just... I think she's being bullied. We used to be in lacrosse together. She was such a great player. But she had to quit last year after a big accident. And that's when all this started. Quem foi? The old club members, they really resented her. A few people quit because Sahori's training regimen was just too much for them. She just wanted to make sure we were the best team we could be. You think there's anything I can do to help? Conta pros professores, fica com ela. Avisa os professores. I already tried that, but Sahori doesn't want to say anything herself. The teacher said the faculty can't take action without something ironclad, like evidence or a statement. And if she won't talk... You can't count on their help. What do you mean? I'm sorry. I didn't intend to eavesdrop on you. So... Oh, no. It was my fault for not noticing. In any case, apologies. I'll be on my way. Hey! If you have an idea, I'll listen to it. I'm open to anything at this point. Whatever it is, I'll listen. There's no sense talking to the teachers, and passive support is just useless. You're thinking in half measures. If you want to save your friend, that won't be enough. The only real way to help is to step in, do something directly to stop those who hate her. You really want to help? Then ask yourself if you're willing to kill the girls bullying her. Caraca. To kill them? I want to stop the bullying. And Sahori, she wouldn't want that either. No. There is nothing she could want more. When trapped in a cycle, victims of abuse only want one thing. They want to take revenge. Hiromine, that... I'm sorry. It wasn't my place to say. Um pouquinho. Mas foi da sinceridade absoluta. Thanks for listening to me. I'm gonna think about it some more. Você deveria descansar. É depois de tudo isso, sim, né? Uhum. Pode ser. Commence. Compiling data on the proto-fiend. Previously undiscovered data located. Analyzing.
Analysis complete. Looks like we are picking up traces of our target. The corrupted areas have also been properly restored. Rebooting Ogami. The blasphemous might of the Nahobino. I don't know where this power came from, but I trust you'll come to our aid, brother. É hora de ir pra escola. Quer dizer... Ah! Cry and flee! Scream for me! Olha quem veio até aqui. Gather more. I must have more Magatsuhi. É, isso é diferenciado. É, eu não sei como é que você vai... Time for my beast to hunt. Eita preula. Young man. É, né? Precisa do outro. It's you. We cannot allow her to do as she pleases. Come, she must be stopped. Sei que você é fraca a isso. Vamos diminuir você. Mas ele é fraco, né? Então vamos fazer o seguinte. Diminui o seu ataque. Vou dar pra ela. E você anda aqui. Ah, não, essa bosta não. Indescribable pleasure. It's all yours. Cry, scream. Yes.
Pode ser. Não dá, é mesmo, não dá. Esse... Era muito desgraçado a surta dessa merda. Precisando, você. Eu preciso me focar nela. Agora você raio. Mas eu vou continuar com essa daqui por enquanto, porque a gente tá com crítica. Vamos atacar com tudo. Close na bunda. Nossa, não, os caras colocaram exatamente pra isso. Toda hora. I'm impressed. But as much as I desire a long chat with you. Eu não, porque você encheu meu saco. It seems trouble has arrived. We'll have to talk some other time. What's this? It appears we were too late. You must be the one who drove Nama away then. Your meddling was uncalled for. Vocês chegaram muito atrasados. But culpa de vocês. I will commend you for mustering the strength to prevail. Even among her kin, that one seems to have a particular lust for blood. She may very well have come here alone, looking to quench her thirst. In which case, we can't assume the others will follow. Mm-hmm.
Speaking of guests from the Netherworld, shouldn't you be on your way? It seems the barrier protecting Tokyo has been broken. Demons have begun flooding in. The barrier was likely positioned at Jozoji Temple. I suggest we hurry there. I doubt Bethel's angels will stand a chance. Why don't you go see for yourself? Until we meet again. Pera Glacia Labulus está disponível para fusão. Você aceitou a missão. Vá para o templo de... É claro que a gente vai para lá, porque a merda tá acontecendo. Uma barreira quebrada e Tóquio sendo invadida por demônios. Vamos ter que ir logo para esse templo dar uma olhada no como tá as coisas e dar um jeito de segurar as pontas, porque tem demônio para tudo quanto é que eu vi nessa cidade. Mas isso no próximo episódio, eu espero vocês lá. Então, se gostar, deixa aqui na descrição, clicar, coloca um comentário falando o que você achou, compartilha com os amigos que é muito importante. Se não for inscrito no canal, aproveita, se inscreve, ativa o sininho, receba a notificação dos próximos vídeos. Muito obrigado e até o próximo.